Salve rapaziada, tudo certo com vocês? Como vocês estão? Esse vídeo já era para ter saído, né? Eu cheguei a postar o vídeo com esse tema, com esse debate. Quem entra no lugar do Vitor Bueno, ou Alex Santana, ou Tommy Coelho? Só que deu um problema. O vídeo foi sem áudio, ficou alguns minutos no ar. Eu apaguei, agora eu tô refazendo, num horário um pouco mais alternativo. Para quem tem interesse, vai poder consumir esse debate que eu acho interessante. E eu quero começar o vídeo, obviamente, falando sobre a KTO, a melhor casa de apostas do Brasil. Quinta-feira continua uma série de jogos aí muito legais para se apostar na KTO, mas óbvio que o nosso foco essa semana vai ser apostar na vitória do Atlético no Culto Pereira. Eu quero ganhar esse dinheiro, tá? Eu quero ganhar esse dinheiro do nosso papai sueco, nosso patrão na KTO. Eu vou pedir para quem puder deixar o like se inscrever no canal. Obviamente, utilizar o código três pontos para mostrar para o patrão da KTO que tá valendo apostar no canal. E assim, eu quero começar falando que o Vitor Bueno vai fazer muita falta, tá? Vitor Bueno hoje, dá para dizer que talvez seja o principal jogador do Atlético do meio para frente, assim. A partir do Fernandinho, o, o, o jogador do último terço, eu fico me perguntando, com a saída do Vitor Roque, quem assume esse papel? Acho que fica muito entre Vitor Bueno... E Canóbio, então assim, a gente já não tem o Vitor Roque, a gente não tem nenhum substituto Vitor Roque é o Pablo, mas não poder contar com o Vitor Bueno também é algo bem ruim para o Atlético. Surgem dois principais substitutos, Coelho e Alex Santana, e a gente vai tentar entender qual faz mais sentido, qual a estratégia tática que mais encaixa é, para esse jogo contra o Curitiba e tudo mais. Rapaziada, eu botei o Vitor Bueno mais ou menos na posição que ele joga. Botei o Rômulo aqui no lugar do Vitor Roque já vou até apagar aqui a, a figurinha do o, o botãozinho do Vitor Roque só pra. Interfere muito pouco se é Rômulo, se é bigode, se é RH. Então botei o Rômulo aqui só pra simbolizar. O Bruno Pérez já substituindo o Martinson. O Vitor Bueno, na teoria, esse meia pelo lado direito, tá? E eu acho que a minha decisão ela já começa pelo jogo sem bola. Porque na maioria das vezes, quando o Atlético não tá marcando, por exemplo, num bloco de cinco na última linha, o Atlético ele marca mais ou menos assim, no famoso 4-4-2. O Vitor Bueno, que não é nenhum grande especialista, ele vem aqui e ajuda na proteção desse lateral direito. Entre os concorrentes, que são basicamente Alex Santana e Coelho, eu acho que o Coelho ele é muito mais propício a estar protegendo o Bruno Pérez. Do que o Alex Santana, porque o Alex não é esse jogador de marcar corredor. Ah, Thiago, mas o Alex não pode ser esse jogador de marcar corredor? Cara, eu acho que até pode, mas eu fico me perguntando se a gente respeitaria de maneira justa a, a principal característica do Alex, que é jogar mais numa faixa central, sabe? Ah, Thiago, mas aí o Eric não pode ir para a direita e o Alex marca por dentro? Pode também. Pode também, é uma alternativa que, que, que pode acontecer. Mas para tentar manter a maioria dos titulares na posição, eu acho que o Coelho, que é um cara que vem mostrando grande capacidade de ganhar duelos, grande capacidade de, de, de jogo sem bola, fez até alguns jogos sendo quase que um lateral mesmo, subia em vários momentos, mas tinha muitas responsabilidades defensivas. Eu acho que ele ajuda muito o Bruno nesse nesse jogo defensivo aqui, que em algum momento naturalmente vai acontecer, e ter capacidade para acelerar, algo que o Alex não tem. Então o Atlético teria basicamente duas duas flechas aqui pelos lados, tanto Canóbio quanto Coelho. Jogando com o Coelho bem aberto, a gente não precisa fazer com que o Canobio venha para o lado direito, que é o lado mais fraco dele. Então penso muito nisso também, tentar deixar o máximo de jogadores numa posição de maior conforto, tá? Aí você avança os pele para ser esse meia, você sobe Fernandinho e Eric, aí começam a, a série de possibilidades que a gente pode fazer com o Quedio no time. A gente pode manter a saída de três com Kaká, Thiago Esquivel. Eu acho importante a gente ter Kaká, Thiago Esquivel, nessa ordem. Botar o Thiago como zagueiro lateral vai fazer ele correr muito mais, vai fazer ele se desgastar muito mais, e eu acho que a gente sofre. Aí você teria o Bruno Pérez por aqui, que poderia fazer quase uma do Jonathan em 2020, que era um cara que recebia essa bola da primeira, é, nas costas da primeira linha de pressão. E o Bruno, a gente não sabe que não tá num grande nível de intensidade. Mas a gente sabe que é um cara que tem muita qualidade. Então Bruno recebe essa bola aqui, ou do Cacá, ou do Thiago Heleno, já vira de costas e já abre com o Coelho. Pode ser uma, sabe? Você pode ter Bruno e Eric numa primeira linha, avança o Fernandinho para fazer uma posição de camisa 10, junto com o Zapelli. Você pode fazer outra que essa aqui, ó. Você pode trazer o Zapelli para a meia esquerda, que ele já fez em alguns momentos. Traz o cano para dentro pra ser quase que um segundo atacante, acompanhando o Rômulo. Sobe o Lucas Esquivel e lateraliza ou o Fernandinho ou o Eric. Então, assim, é uma série de opções que, por o Coelho ter assumido esse lado direito, te permite. Porque se você não tem um o Coelho por aqui, o que que você precisa fazer? O Alex ocupa uma faixa central e tu tem que abrir o Canóbio. Ah, Thiago, mas não dá para abrir o Bruno Pérez? Cara, eu acho muito difícil a gente pensar em abrir o Bruno Pérez. Com, com, com a capacidade física que ele tá, sabe? Com a capacidade física que ele tá. A gente pode fazer isso aqui. O que eu não gosto. Acho que a gente desconfigura legal a defesa. Acho que a gente tira o Canóbio, que querendo ou não, é um dos principais jogadores de uma zona de conforto. De resto, eu até gosto. Com mais liberdade pro esquível De resto, eu até gosto. O Alex com mais capacidade de entrar na área. Mas o problema da defesa ficar nessa formação fica bem complicado. Então, assim, a gente pode ter uma saída de bola com uma saída um pouco mais sustentada. Com quatro jogadores: Esquivel, Thiago, Kaká. Mas aí é, a gente não teria ninguém pelo lado esquerdo. Ah, Thiago, mas você não pode ter Kanobi pela esquerda, Zapelli pela direita e Alex Central? Aí tu vai tirar o Zapelli de uma posição mais confortável para ele, para botar o... o Alex Santana no time. Além de ser uma ótima opção pro segundo tempo, né? Um cara que tem essa capacidade de decidir. Então eu prefiro o, o, o Coelho por aqui, tá? Vou ser bem sincero, se a disputa for essa, acho que o Coelho mantém a maioria dos jogadores numa zona confortável, acho que o Coelho te entrega a transição rápida, porque o Coxa sofre muito com essa questão da transição rápida. Acho que o Coelho permite mais alterações táticas, mais versatilidade tática. Você pode me perguntar o seguinte, Thiago, e se a gente jogar sem o Rômulo? Com o Alex Santana, não de 9, mas num esquema que, por exemplo, a gente já defendeu quando era Terence e, e Marlos com Canob e Coelho bem abertos, quando o técnico ainda era o Carille Eu não desgosto, tá? Ah, Thiago, mas quem seria o Falso 9? Ninguém. Essa ideia que um time que joga sem um 9 precisa ter um falso 9 é errada, porque um falso 9 é um jogador de uma posição muito específica. Que, é... que foi basicamente o que o. O Messi ele fez naquele né, confronto contra o Real Madrid, que seria o Alex Santana, prendeu os zagueiros aí no momento que, por exemplo, o Fernandinho tiver com a bola, ele baixa, traz os zagueiros com ele para aí depois atacar o espaço de novo. Eu não vejo o Alex fazendo esse papel nem o, o Zapelli. Eu acho que seria muito jogo de profundidade para e levar essa bola ao fundo e os jogadores de trás ocuparem a área. Principalmente a Alex, Eric e o, e o Zapelli, que são jogadores que tem essa, esse perfil de chegada. Assim, Por não confiar muito nas opções de ataque, eu não vejo como uma possibilidade. Mas repito, entre Coelho e entre entre Santana, eu sou mais o nosso argentino. E o Coelho vem num momento bom, né, rapaziada? Deixa eu crescer aqui. O Coelho, ele vem num momento bem legal, assim. Acho que. Rapaziada, ainda tem um certo preconceito por tudo que o Coelho não foi durante muito tempo, mas vem sendo um dos jogadores que mais queria chance. É um jogador meio de característica única aqui, de ir para um contra um, desafiar o marcador. Eu estou vendo São Paulo e Curitiba agora. Pô, a gente sabe como é. O coxa até vem fazendo um bom jogo, mas a gente sabe como é um time frágil quando é desafiado. E acho que o Coelho nesse um contra um ele pode botar o Rainer, principalmente, numa situação complicada, ou se jogar pelo lado direito botar aquela é lateral esquerda do Curitiba. Enfim, o Jamerson numa situação complicada. Acho que transforma o seu ataque num ataque mais leve. Eu gostaria de ver o Coelho e o Alex fazendo o que ele vem fazendo de melhor, né? Que é sendo uma opção pro segundo tempo, para ser mais competitivo, para manter o gás da equipe, para entrar na área e finalizar. Eu iria, eu partiria disso. Eu queria muito ter o Pablo, cara. Eu queria muito ter o Pablo nesse jogo. Óbvio, o Torbeno também, mas... O desfalque do Pablo, ele é... Ele é meio triste, porque ele facilitaria a montagem da equipe. Vai se dependesse de minha equipe seria mais ou menos essa. Valeu, pessoal. Tamo juntos. É nóis.